Em 1858, um escravo é libertado por um caçador de recompensas alemão, formando uma improvável aliança. Juntos, eles traçam um caminho perigoso para resgatar a esposa do ex-escravo das garras de um cruel proprietário de plantações. Enfrentando inimigos implacáveis e testemunhando atrocidades, nossa dupla luta por justiça e liberdade. O filme E Django Livre. Alerta de spoilers a seguir. Era uma vez, em 1858, um escravo chamado Django. Ele estava acorrentado com outros escravos
sendo levado pelos irmãos Speck. De repente apareceu um homem peculiar, Dr. Kim Schultz, que andava em um carrinho de dentista. Schultz era alemão e estava à procura dos irmãos Brittle. Schultz perguntou aos irmãos Speck sobre os Brittle e Django revelou que os conhecia. Rapidamente, Schultz agiu. Ele matou As Speck e feriu Dick Speck, libertando Django e os outros escravos. Schultz então comprou Django, mas não para escravizá-lo. Em vez disso, ele ofereceu uma parceria. Django ajudaria Schultz a encontrar os irmãos Brittle em troca de sua liberdade, pagamento e um cavalão. Django e Schultz começaram sua jornada juntos e chegaram à cidade de Daughtry. Lá, Schultz matou o xerife local, que na verdade era um criminoso procurado. Schultz explicou a situação ao marechal da cidade, mostrando um mandado de captura para provar que o xerife era um bandido. Com isso, Schultz recebeu uma recompensa. E Schultz então propôs uma parceria a Django: capturar os irmãos Brittle juntos. Eles viajaram até uma plantação em Gatlinburg, onde os irmãos Brittle estavam. Django matou Big John Brittle enquanto Schultz cuidou dos outros dois irmãos. Com essa missão cumprida, Schultz e Django se tornaram uma dupla imbatível. Seguindo em frente, Django e Schultz precisavam se infiltrar na plantação de Big Daddy Bennett. Para isso, Django fingiu ser um escravo liberto, enquanto Schultz se passou por um comprador de escravos. Django logo identificou os irmãos Brittle na plantação e Schultz, com a ajuda de Django, os matou. Com os Brittle fora do caminho, Schultz começou a treinar Django como caçador de recompensas. Os dois formaram uma forte amizade. Durante esse tempo, Django contou a Schultz sobre sua esposa, Brunhilda, que estava na plantação de Calvin Candy. A próxima missão era resgatar Brunhilda. Para isso, eles precisavam se infiltrar na plantação de Calvin Candy, conhecida como Candyland. Eles se disfarçaram como compradores de mandingos, escravos treinados para lutar até a morte. Ao chegarem, testemunharam uma luta brutal entre escravos e conheceram Calvin Candy, um homem extremamente arrogante e cruel. Django e Schultz precisavam ser astutos para não levantar suspeitas enquanto planejavam o resgate de Brunhilda. A missão estava apenas começando, e a coragem e inteligência de Django seriam testadas como nunca antes. No caminho, eles testemunharam a crueldade de Calvin Candy. Candy, sem nenhuma compaixão, ordenou que um escravo fosse morto por cães ferozes. A brutalidade da cena deixou claro que eles precisavam ser cuidadosos. Ao chegarem à plantação, Schultz e Django finalmente encontraram Brunhilda. Ela estava cansada e assustada, mas ao ver Django, sentiu uma esperança renascer. Eles elaboraram um plano para comprá-la, fingindo interesse em lhe adquirir lutadores mandingos e Brunhilda como um bônus. Durante as negociações, Schultz e Django conseguiram enganar Candy e estavam prestes a finalizar o acordo. No entanto, Candy exigiu um gesto final: que Schultz apertasse sua mão. Schultz, indignado com a crueldade de Candy, recusou-se e, em um momento de tensão, sacou sua arma e matou Candy. O tiro provocou um tiroteio caótico. Django lutou bravamente, mas foi capturado e levado para ser punido. No entanto, sua determinação era inabalável. Com a ajuda de Schultz, ele conseguiu escapar e rapidamente voltou para Candyland, decidido a salvar Brunhilda e se vingar. De volta à plantação, Django estava implacável.
ele enfrentou Steven, o capataz cruel, e o matou. Depois, seguiu para eliminar os homens de Kandi, um por um, até que a plantação estivesse em completo silêncio. A vingança de Django foi rápida e justa. Finalmente, Django encontrou Brunhilda. Com ela ao seu lado, ele colocou fogo na mansão de Kandi, destruindo aquele símbolo de opressão. As chamas consumiram tudo, marcando o fim do reinado de terror de Kandir. Com a missão cumprida, Django e Brunhilda, agora livres, partiram juntos. O sol se punha no horizonte, simbolizando um novo começo. Eles estavam prontos para uma nova vida, longe da dor e do sofrimento que haviam enfrentado. Essa história é sobre coragem, determinação e o poder do amor. Django e Brunhilda juntos superaram todas as adversidades e encontraram a liberdade que tanto desejavam. E assim sua jornada épica terminou. Não com tristeza, mas com a promessa de um futuro brilhante e cheio de esperança. Era uma vez, em 1858, um escravo chamado Django. Ele estava acorrentado com outros escravos, sendo levado pelos irmãos Speck. De repente apareceu um homem peculiar, Dr. Kim Schultz, que andava em um carrinho de dentista. Schultz era alemão e estava à procura dos irmãos Brittle. Schultz perguntou aos irmãos Speck sobre os Brittle e Django revelou que os conhecia. Rapidamente, Schultz agiu. Ele matou As Speck e feriu Dick Speck, libertando Django e os outros escravos. Schultz então comprou Django, mas não para escravizá-lo. Em vez disso, ele ofereceu uma parceria. Django ajudaria Schultz a encontrar os irmãos Brittle em troca de sua liberdade, pagamento e um cavalo. Django e Schultz começaram sua jornada juntos e chegaram à cidade de Daughtry. Lá, Schultz matou o xerife local, que na verdade era um criminoso procurado. Schultz explicou a situação ao marechal da cidade, mostrando um mandado de captura para provar que o xerife era um bandido. Com isso, Schultz recebeu uma recompensa. E Schultz então propôs uma parceria a Django: capturar os irmãos Brittle juntos. Eles viajaram até uma plantação em Gatlinburg, onde os irmãos Brittle estavam. Django matou Big John Brittle, enquanto Schultz cuidou dos outros dois irmãos. Com essa missão cumprida, Schultz e Django se tornaram uma dupla imbatível. Seguindo em frente, Django e Schultz precisavam se infiltrar na plantação de Big Daddy Bennett. Para isso, Django fingiu ser um escravo liberto, enquanto Schultz se passou por um comprador de escravos. Django logo identificou os irmãos Brittle na plantação e Schultz, com a ajuda de Django, os matou. Com os Brittle fora do caminho, Schultz começou a treinar Django como caçador de recompensas. Os dois formaram uma forte amizade. Durante esse tempo, Django contou a Schultz sobre sua esposa, Brunhilda, que estava na plantação de Calvin Kandi. A próxima missão era resgatar Brunhilda. Para isso, eles precisavam se infiltrar na plantação de Calvin Kandi, conhecida como Candyland. Eles se disfarçaram como compradores de mandingos, escravos treinados para lutar até a morte. Ao chegarem, testemunharam uma luta brutal entre escravos e conheceram Calvin Kandi, um homem extremamente arrogante e cruel. Django e Schultz precisavam ser astutos para não levantar suspeitas enquanto planejavam o resgate de Brunhilda. A missão estava apenas começando, e a coragem e inteligência de Django seriam testadas como nunca antes. No caminho, eles testemunharam a crueldade de Calvin Kandi. Kandi
sem nenhuma compaixão, ordenou que um escravo fosse morto por cães ferozes. A brutalidade da cena deixou claro que eles precisavam ser cuidadosos. Ao chegarem à plantação, Schultz e Django finalmente encontraram Brunhilda. Ela estava cansada e assustada, mas ao ver Django, sentiu uma esperança renascer. Eles elaboraram um plano para comprá-la, fingindo interesse em adquirir lutadores mandingos e Brunhilda como um bônus. Durante as negociações, Schultz e Django conseguiram enganar Khan e estavam prestes a finalizar o acordo. No entanto, Khan exigiu um gesto final: que Schultz apertasse sua mão. Schultz, indignado com a crueldade de Khan, recusou-se e, em um momento de tensão, sacou sua arma e matou Khan. O tiro provocou um tiroteio caótico. Django lutou bravamente, mas foi capturado e levado para ser punido. No entanto, sua determinação era inabalável. Com a ajuda de Schultz, ele conseguiu escapar e rapidamente voltou para Candyland, decidido a salvar Brunhilda e se vingar. De volta à plantação, Django estava implacável. Ele enfrentou Steven, o capataz cruel, e o matou. Depois, seguiu para eliminar os homens de Candy, um por um, até que a plantação estivesse em completo silêncio. A vingança de Django foi rápida e justa. Finalmente, Django encontrou Brunhilda. Com ela ao seu lado, ele colocou fogo na mansão de Candy, destruindo aquele símbolo de opressão. As chamas consumiram tudo, marcando o fim do reinado de terror de Candir. Com a missão cumprida, Django e Brunhilda, agora livres, partiram juntos. O sol se punha no horizonte, simbolizando um novo começo. Eles estavam prontos para uma nova vida, longe da dor e do sofrimento que haviam enfrentado. Essa história é sobre coragem, determinação e o poder do amor. Django e Brunhilda juntos superaram todas as adversidades e encontraram a liberdade que tanto desejavam. E assim sua jornada épica terminou. Não com tristeza, mas com a promessa de um futuro brilhante e cheio de esperança. Era uma vez, em 1858, um escravo chamado Django. Ele estava acorrentado com outros escravos, sendo levado pelos irmãos Speck. De repente apareceu um homem peculiar, Dr. Kim Schultz, que andava em um carrinho de dentista. Schultz era alemão e estava à procura dos irmãos Brittle. Schultz perguntou aos irmãos Speck sobre os Brittle e Django revelou que os conhecia. Rapidamente, Schultz agiu. Ele matou As Speck e feriu Dick Speck, libertando Django e os outros escravos. Schultz então comprou Django, mas não para escravizá-lo. Em vez disso, ele ofereceu uma parceria. Django ajudaria Schultz a encontrar os irmãos Brittle em troca de sua liberdade, pagamento e um cavalão. Django e Schultz começaram sua jornada juntos e chegaram à cidade de Daughtry. Lá, Schultz matou o xerife local, que na verdade era um criminoso procurado. Schultz explicou a situação ao marechal da cidade, mostrando um mandado de captura para provar que o xerife era um bandido. Com isso, Schultz recebeu uma recompensa. Schultz então propôs uma parceria a Django: capturar os irmãos Brittle juntos. Eles viajaram até uma plantação em Gatlinburg, onde os irmãos Brittle estavam. Django matou Big John Brittle, enquanto Schultz cuidou dos outros dois irmãos. Com essa missão cumprida, Schultz e Django se tornaram uma dupla imbatível. Seguindo em frente, Django e Schultz precisavam se infiltrar na plantação de Big Daddy Bennett. Para isso,
Django fingiu ser um escravo liberto, enquanto Schultz se passou por um comprador de escravos. Django logo identificou os irmãos Brittle na plantação e Schultz, com a ajuda de Django, os matou. Com os Brittle fora do caminho, Schultz começou a treinar Django como caçador de recompensas. Os dois formaram uma forte amizade. Durante esse tempo, Django contou a Schultz sobre sua esposa, Brunhilda, que estava na plantação de Calvin Candy. A próxima missão era resgatar Brunhilda. Para isso, eles precisavam se infiltrar na plantação de Calvin Candy, conhecida como Candyland. Eles se disfarçaram como compradores de mandingos, escravos treinados para lutar até a morte. Ao chegarem, testemunharam uma luta brutal entre escravos e conheceram Calvin Candy, um homem extremamente arrogante e cruel. Django e Schultz precisavam ser astutos para não levantar suspeitas enquanto planejavam o resgate de Brunhilda. A missão estava apenas começando, e a coragem e inteligência de Django seriam testadas como nunca antes. No caminho, eles testemunharam a crueldade de Calvin Candy. Candy, sem nenhuma compaixão, ordenou que um escravo fosse morto por cães ferozes. A brutalidade da cena deixou claro que eles precisavam ser cuidadosos. Ao chegarem à plantação, Schultz e Django finalmente encontraram Brunhilda. Ela estava cansada e assustada, mas ao ver Django, sentiu uma esperança renascer. Eles elaboraram um plano para comprá-la, fingindo interesse em adquirir lutadores mandingos e Brunhilda como um bônus. Durante as negociações, Schultz e Django conseguiram enganar Candy e estavam prestes a finalizar o acordo. No entanto, Candy exigiu um gesto final: que Schultz apertasse sua mão. Schultz, indignado com a crueldade de Candy, recusou-se e, em um momento de tensão, sacou sua arma e matou Candy. O tiro provocou um tiroteio caótico. Django lutou bravamente, mas foi capturado e levado para ser punido. No entanto, sua determinação era inabalável. Com a ajuda de Schultz, ele conseguiu escapar e rapidamente voltou para Candyland, decidido a salvar Brunhilda e se vingar. De volta à plantação, Django estava implacável. Ele enfrentou Steven, o capataz cruel, e o matou. Depois, seguiu para eliminar os homens de Candy, um por um, até que a plantação estivesse em completo silêncio. A vingança de Django foi rápida e justa. Finalmente, Django encontrou Brunhilda. Com ela ao seu lado, ele colocou fogo na mansão de Candy, destruindo aquele símbolo de opressão. As chamas consumiram tudo, marcando o fim do reinado de terror de Candy. Com a missão cumprida, Django e Brunhilda, agora livres, partiram juntos. O sol se punha no horizonte, simbolizando um novo começo. Eles estavam prontos para uma nova vida, longe da dor e do sofrimento que haviam enfrentado. Essa história é sobre coragem, determinação e o poder do amor. Django e Brunhilda juntos superaram todas as adversidades e encontraram a liberdade que tanto desejavam. E assim sua jornada épica terminou, não com tristeza, mas com a promessa de um futuro brilhante e cheio de esperança. Era uma vez, em 1858, um escravo chamado Django. Ele estava acorrentado com outros escravos, sendo levado pelos irmãos Speck. De repente apareceu um homem peculiar, Dr. Kim Schultz, que andava em um carrinho de dentista. Schultz era alemão e estava à procura dos irmãos Brittle. Schultz perguntou aos irmãos Speck sobre os Brittle,
e Django revelou que os conhecia. Rapidamente, Schultz agiu. Ele matou As Speck e feriu Dick Speck, libertando Django e os outros escravos. Schultz então comprou Django, mas não para escravizá-lo. Em vez disso, ele ofereceu uma parceria. Django ajudaria Schultz a encontrar os irmãos Brittle em troca de sua liberdade, pagamento e um cavalo. Django e Schultz começaram sua jornada juntos e chegaram à cidade de Daughtry. Lá, Schultz matou o xerife local, que na verdade era um criminoso procurado. Schultz explicou a situação ao marechal da cidade, mostrando um mandado de captura para provar que o xerife era um bandido. Com isso, Schultz recebeu uma recompensa. Schultz então propôs uma parceria a Django: capturar os irmãos Brittle juntos. Eles viajaram até uma plantação em Gatlinburg, onde os irmãos Brittle estavam. Django matou Big John Brittle, enquanto Schultz cuidou dos outros dois irmãos. Com essa missão cumprida, Schultz e Django se tornaram uma dupla imbatível. Seguindo em frente, Django e Schultz precisavam se infiltrar na plantação de Big Daddy Bennett. Para isso, Django fingiu ser um escravo liberto, enquanto Schultz se passou por um comprador de escravos. Django logo identificou os irmãos Brittle na plantação e Schultz, com a ajuda de Django, os matou. Com os Brittle fora do caminho, Schultz começou a treinar Django como caçador de recompensas. Os dois formaram uma forte amizade. Durante esse tempo, Django contou a Schultz sobre sua esposa, Brunhilda, que estava na plantação de Calvin Candy. A próxima missão era resgatar Brunhilda. Para isso, eles precisavam se infiltrar na plantação de Calvin Candy, conhecida como Candyland. Eles se disfarçaram como compradores de mandingos, escravos treinados para lutar até a morte. Ao chegarem, testemunharam uma luta brutal entre escravos e conheceram Calvin Candy, um homem extremamente arrogante e cruel. Django e Schultz precisavam ser astutos para não levantar suspeitas enquanto planejavam o resgate de Brunhilda. A missão estava apenas começando, e a coragem e inteligência de Django seriam testadas como nunca antes. No caminho, eles testemunharam a crueldade de Calvin Candy. Candy, sem nenhuma compaixão, ordenou que um escravo fosse morto por cães ferozes. A brutalidade da cena deixou claro que eles precisavam ser cuidadosos. Ao chegarem à plantação, Schultz e Django finalmente encontraram Brunhilda. Ela estava cansada e assustada, mas ao ver Django, sentiu uma esperança renascer. Eles elaboraram um plano para comprá-la, fingindo interesse em adquirir lutadores mandingos e Brunhilda como um bônus. Durante as negociações, Schultz e Django conseguiram enganar Candy e estavam prestes a finalizar o acordo. No entanto, Candy exigiu um gesto final: que Schultz apertasse sua mão. Schultz, indignado com a crueldade de Candy, recusou-se e, em um momento de tensão, sacou sua arma e matou Candy. O tiro provocou um tiroteio caótico. Django lutou bravamente, mas foi capturado e levado para ser punido. No entanto, sua determinação era inabalável. Com a ajuda de Schultz, ele conseguiu escapar e rapidamente voltou para Candyland, decidido a salvar Brunhilda e se vingar. De volta à plantação, Django estava implacável. Ele enfrentou Steven, o capataz cruel, e o matou. Depois, seguiu para eliminar os homens de Candy, um por um, até que a plantação estivesse em completo silêncio. A vingança de Django foi rápida
e justa. Finalmente, Django encontrou Brunhilda. Com ela ao seu lado, ele colocou fogo na mansão de Candy, destruindo aquele símbolo de opressão. As chamas consumiram tudo, marcando o fim do reinado de terror de Candir. Com a missão cumprida, Django e Brunhilda, agora livres, partiram juntos. O sol se punha no horizonte, simbolizando um novo começo. Eles estavam prontos para uma nova vida, longe da dor e do sofrimento que haviam enfrentado. Essa história é sobre coragem, determinação e o poder do amor. Django e Brunhilda juntos superaram todas as adversidades e encontraram a liberdade que tanto desejavam. E assim sua jornada épica terminou. Não com tristeza, mas com a promessa de um futuro brilhante e cheio de esperança. Era uma vez, em 1858, um escravo chamado Django. Ele estava acorrentado com outros escravos, sendo levado pelos irmãos Speck. De repente apareceu um homem peculiar, Dr. Kim Schultz, que andava em um carrinho de dentista. Schultz era alemão e estava à procura dos irmãos Brittle. Schultz perguntou aos irmãos Speck sobre os Brittle e Django revelou que os conhecia. Rapidamente, Schultz agiu. Ele matou As Speck e feriu Dick Speck, libertando Django e os outros escravos. Schultz então comprou Django, mas não para escravizá-lo. Em vez disso, ele ofereceu uma parceria. Django ajudaria Schultz a encontrar os irmãos Brittle em troca de sua liberdade, pagamento e um cavalão. Django e Schultz começaram sua jornada juntos e chegaram à cidade de Daughtry. Lá, Schultz matou o xerife local, que na verdade era um criminoso procurado. Schultz explicou a situação ao marechal da cidade, mostrando um mandado de captura para provar que o xerife era um bandido. Com isso, Schultz recebeu uma recompensa. E Schultz então propôs uma parceria a Django: capturar os irmãos Brittle juntos. Eles viajaram até uma plantação em Gatlinburg, onde os irmãos Brittle estavam. Django matou Big John Brittle, enquanto Schultz cuidou dos outros dois irmãos. Com essa missão cumprida, Schultz e Django se tornaram uma dupla imbatível. Seguindo em frente, Django e Schultz precisavam se infiltrar na plantação de Big Daddy Bennett. Para isso, Django fingiu ser um escravo liberto, enquanto Schultz se passou por um comprador de escravos. Django logo identificou os irmãos Brittle na plantação e Schultz, com a ajuda de Django, os matou. Com os Brittle fora do caminho, Schultz começou a treinar Django como caçador de recompensas. Os dois formaram uma forte amizade. Durante esse tempo, Django contou a Schultz sobre sua esposa, Brunhilda, que estava na plantação de Calvin Candy. A próxima missão era resgatar Brunhilda. Para isso, eles precisavam se infiltrar na plantação de Calvin Candy, conhecida como Candyland. Eles se disfarçaram como compradores de mandingos, escravos treinados para lutar até a morte. Ao chegarem, testemunharam uma luta brutal entre escravos e conheceram Calvin Candy, um homem extremamente arrogante e cruel. Django e Schultz precisavam ser astutos para não levantar suspeitas enquanto planejavam o resgate de Brunhilda. A missão estava apenas começando, e a coragem e inteligência de Django seriam testadas como nunca antes. No caminho, eles testemunharam a crueldade de Calvin Candy. Candy, sem nenhuma compaixão, ordenou que um escravo fosse morto por cães ferozes. A brutalidade da cena deixou claro que eles precisavam ser cuidadosos. Ao chegarem à plantação, Schultz e Django, finalmente,
encontraram Brunhilda. Ela estava cansada e assustada, mas ao ver Django, sentiu uma esperança renascer. Eles elaboraram um plano para comprá-la, fingindo interesse em lhe adquirir lutadores mandingos e Brunhilda como um bônus. Durante as negociações, Schultz e Django conseguiram enganar Khan e estavam prestes a finalizar o acordo. No entanto, Khan exigiu um gesto final: que Schultz apertasse sua mão. Schultz, indignado com a crueldade de Khan, recusou-se e, em um momento de tensão, sacou sua arma e matou Khan. O tiro provocou um tiroteio caótico. Django lutou bravamente, mas foi capturado e levado para ser punido. No entanto, sua determinação era inabalável. Com a ajuda de Schultz, ele conseguiu escapar e rapidamente voltou para Candyland, decidido a salvar Brunhilda e se vingar. De volta à plantação, Django estava implacável. Ele enfrentou Steven, o capataz cruel, e o matou. Depois, seguiu para eliminar os homens de Candy, um por um, até que a plantação estivesse em completo silêncio. A vingança de Django foi rápida e justa. Finalmente, Django encontrou Brunhilda. Com ela ao seu lado, ele colocou fogo na mansão de Candy, destruindo aquele símbolo de opressão. As chamas consumiram tudo, marcando o fim do reinado de terror de Candia. Com a missão cumprida, Django e Brunhilda, agora livres, partiram juntos. O sol se punha no horizonte, simbolizando um novo começo. Eles estavam prontos para uma nova vida, longe da dor e do sofrimento que haviam enfrentado. Essa história é sobre coragem, determinação e o poder do amor. Django e Brunhilda juntos superaram todas as adversidades e encontraram a liberdade que tanto desejavam. E assim sua jornada épica terminou. Não com tristeza, mas com a promessa de um futuro brilhante e cheio de esperança. Era uma vez, em 1858, um escravo chamado Django. Ele estava acorrentado com outros escravos, sendo levado pelos irmãos Speck. De repente apareceu um homem peculiar, Dr. Kim Schultz, que andava em um carrinho de dentista. Schultz era alemão e estava à procura dos irmãos Brittle. Schultz perguntou aos irmãos Speck sobre os Brittle e Django revelou que os conhecia. Rapidamente, Schultz agiu. Ele matou As Speck e feriu Dick Speck, libertando Django e os outros escravos. Schultz então comprou Django, mas não para escravizá-lo. Em vez disso, ele ofereceu uma parceria. Django ajudaria Schultz a encontrar os irmãos Brittle em troca de sua liberdade, pagamento e um cavalão. Django e Schultz começaram sua jornada juntos e chegaram à cidade de Daughtry. Lá, Schultz matou o xerife local, que na verdade era um criminoso procurado. Schultz explicou a situação ao marechal da cidade, mostrando um mandado de captura para provar que o xerife era um bandido. Com isso, Schultz recebeu uma recompensa. Schultz então propôs uma parceria a Django: capturar os irmãos Brittle juntos. Eles viajaram até uma plantação em Gatlinburg, onde os irmãos Brittle estavam. Django matou Big John Brittle, enquanto Schultz cuidou dos outros dois irmãos. Com essa missão cumprida, Schultz e Django se tornaram uma dupla imbatível. Seguindo em frente, Django e Schultz precisavam se infiltrar na plantação de Big Daddy Bennett. Para isso, Django fingiu ser um escravo liberto, enquanto Schultz se passou por um comprador de escravos. Django logo identificou os irmãos Brittle na plantação e Schultz, com a ajuda de Django, os matou,
Com os Brittle fora do caminho, Schultz começou a treinar Django como caçador de recompensas. Os dois formaram uma forte amizade. Durante esse tempo, Django contou a Schultz sobre sua esposa, Brunhilda, que estava na plantação de Calvin Candy. A próxima missão era resgatar Brunhilda. Para isso, eles precisavam se infiltrar na plantação de Calvin Candy, conhecida como Candyland. Eles se disfarçaram como compradores de mandingos, escravos treinados para lutar até a morte. Ao chegarem, testemunharam uma luta brutal entre escravos e conheceram Calvin Candy, um homem extremamente arrogante e cruel. Django e Schultz precisavam ser astutos para não levantar suspeitas enquanto planejavam o resgate de Brunhilda. A missão estava apenas começando, e a coragem e inteligência de Django seriam testadas como nunca antes. No caminho, eles testemunharam a crueldade de Calvin Candy. Candy, sem nenhuma compaixão, ordenou que um escravo fosse morto por cães ferozes. A brutalidade da cena deixou claro que eles precisavam ser cuidadosos. Ao chegarem à plantação, Schultz e Django finalmente encontraram Brunhilda. Ela estava cansada e assustada, mas ao ver Django, sentiu uma esperança renascer. Eles elaboraram um plano para comprá-la, fingindo interesse em adquirir lutadores mandingos e Brunhilda como um bônus. Durante as negociações, Schultz e Django conseguiram enganar Candy e estavam prestes a finalizar o acordo. No entanto, Candy exigiu um gesto final: que Schultz apertasse sua mão. Schultz, indignado com a crueldade de Candy, recusou-se e, em um momento de tensão, sacou sua arma e matou Candy. O tiro provocou um tiroteio caótico. Django lutou bravamente, mas foi capturado e levado para ser punido. No entanto, sua determinação era inabalável. Com a ajuda de Schultz, ele conseguiu escapar e rapidamente voltou para Candyland, decidido a salvar Brunhilda e se vingar. De volta à plantação, Django estava implacável. Ele enfrentou Steven, o capataz cruel, e o matou. Depois, seguiu para eliminar os homens de Candy, um por um, até que a plantação estivesse em completo silêncio. A vingança de Django foi rápida e justa. Finalmente, Django encontrou Brunhilda. Com ela ao seu lado, ele colocou fogo na mansão de Candy, destruindo aquele símbolo de opressão. As chamas consumiram tudo, marcando o fim do reinado de terror de Candy. Com a missão cumprida, Django e Brunhilda, agora livres, partiram juntos. O sol se punha no horizonte, simbolizando um novo começo. Eles estavam prontos para uma nova vida, longe da dor e do sofrimento que haviam enfrentado. Essa história é sobre coragem, determinação e o poder do amor. Django e Brunhilda juntos superaram todas as adversidades e encontraram a liberdade que tanto desejavam. E assim sua jornada épica terminou. Não com tristeza, mas com a promessa de um futuro brilhante e cheio de esperança. Era uma vez, em 1858, um escravo chamado Django. Ele estava acorrentado com outros escravos, sendo levado pelos irmãos Speck. De repente apareceu um homem peculiar, Dr. Kim Schultz, que andava em um carrinho de dentista. Schultz era alemão e estava à procura dos irmãos Brittle. Schultz perguntou aos irmãos Speck sobre os Brittle, e Django revelou que os conhecia. Rapidamente, Schultz agiu. Ele matou As Speck e feriu Dick Speck, libertando Django e os outros escravos. Schultz então comprou Django,
mas não para escravizá-lo. Em vez disso, ele ofereceu uma parceria. Django ajudaria Schultz a encontrar os irmãos Brittle em troca de sua liberdade, pagamento e um cavalão. Django e Schultz começaram sua jornada juntos e chegaram à cidade de Daughtry. Lá, Schultz matou o xerife local, que na verdade era um criminoso procurado. Schultz explicou a situação ao marechal da cidade, mostrando um mandado de captura para provar que o xerife era um bandido. Com isso, Schultz recebeu uma recompensa. Schultz então propôs uma parceria a Django: capturar os irmãos Brittle juntos. Eles viajaram até uma plantação em Gatlinburg, onde os irmãos Brittle estavam. Django matou Big John Brittle enquanto Schultz cuidou dos outros dois irmãos. Com essa missão cumprida, Schultz e Django se tornaram uma dupla imbatível. Seguindo em frente, Django e Schultz precisavam se infiltrar na plantação de Big Daddy Bennett. Para isso, Django fingiu ser um escravo liberto, enquanto Schultz se passou por um comprador de escravos. Django logo identificou os irmãos Brittle na plantação e Schultz, com a ajuda de Django, os matou. Com os Brittle fora do caminho, Schultz começou a treinar Django como caçador de recompensas. Os dois formaram uma forte amizade. Durante esse tempo, Django contou a Schultz sobre sua esposa, Brunhilda, que estava na plantação de Calvin Candy. A próxima missão era resgatar Brunhilda. Para isso, eles precisavam se infiltrar na plantação de Calvin Candy, conhecida como Candyland. Eles se disfarçaram como compradores de mandingos, escravos treinados para lutar até a morte. Ao chegarem, testemunharam uma luta brutal entre escravos e conheceram Calvin Candy, um homem extremamente arrogante e cruel. Django e Schultz precisavam ser astutos para não levantar suspeitas enquanto planejavam o resgate de Brunhilda. A missão estava apenas começando, e a coragem e inteligência de Django seriam testadas como nunca antes. No caminho, eles testemunharam a crueldade de Calvin Candy. Candy, sem nenhuma compaixão, ordenou que um escravo fosse morto por cães ferozes. A brutalidade da cena deixou claro que eles precisavam ser cuidadosos. Ao chegarem à plantação, Schultz e Django finalmente encontraram Brunhilda. Ela estava cansada e assustada, mas ao ver Django, sentiu uma esperança renascer. Eles elaboraram um plano para comprá-la, fingindo interesse em adquirir lutadores mandingos e Brunhilda como um bônus. Durante as negociações, Schultz e Django conseguiram enganar Candy e estavam prestes a finalizar o acordo. No entanto, Candy exigiu um gesto final: que Schultz apertasse sua mão. Schultz, indignado com a crueldade de Candy, recusou-se e, em um momento de tensão, sacou sua arma e matou Candy. O tiro provocou um tiroteio caótico. Django lutou bravamente, mas foi capturado e levado para ser punido. No entanto, sua determinação era inabalável. Com a ajuda de Schultz, ele conseguiu escapar e rapidamente voltou para Candyland, decidido a salvar Brunhilda e se vingar. De volta à plantação, Django estava implacável. Ele enfrentou Steven, o capataz cruel, e o matou. Depois, seguiu para eliminar os homens de Candy, um por um, até que a plantação estivesse em completo silêncio. A vingança de Django foi rápida e justa. Finalmente, Django encontrou Brunhilda. Com ela ao seu lado, ele colocou fogo na mansão de Candy, destruindo aquele símbolo de opressão. As chamas consumiram tudo,
marcando o fim do reinado de terror de Candia. Com a missão cumprida, Django e Brunhilda, agora livres, partiram juntos. O sol se punha no horizonte, simbolizando um novo começo. Eles estavam prontos para uma nova vida, longe da dor e do sofrimento que haviam enfrentado. Essa história é sobre coragem, determinação e o poder do amor. Django e Brunhilda juntos superaram todas as adversidades e encontraram a liberdade que tanto desejavam. E assim sua jornada épica terminou. Não com tristeza, mas com a promessa de um futuro brilhante e cheio de esperança. Era uma vez, em 1858, um escravo chamado Django. Ele estava acorrentado com outros escravos, sendo levado pelos irmãos Speck. De repente apareceu um homem peculiar, Dr. Kim Schultz, que andava em um carrinho de dentista. Schultz era alemão e estava à procura dos irmãos Brittle. Schultz perguntou aos irmãos Speck sobre os Brittle, e Django revelou que os conhecia. Rapidamente, Schultz agiu. Ele matou As Speck e feriu Dick Speck, libertando Django e os outros escravos. Schultz então comprou Django, mas não para escravizá-lo. Em vez disso, ele ofereceu uma parceria. Django ajudaria Schultz a encontrar os irmãos Brittle em troca de sua liberdade, pagamento e um cavalão. Django e Schultz começaram sua jornada juntos e chegaram à cidade de Daughtry. Lá, Schultz matou o xerife local, que na verdade era um criminoso procurado. Schultz explicou a situação ao marechal da cidade, mostrando um mandado de captura para provar que o xerife era um bandido. Com isso, Schultz recebeu uma recompensa. E Schultz então propôs uma parceria a Django: capturar os irmãos Brittle juntos. Eles viajaram até uma plantação em Gatlinburg, onde os irmãos Brittle estavam. Django matou Big John Brittle, enquanto Schultz cuidou dos outros dois irmãos. Com essa missão cumprida, Schultz e Django se tornaram uma dupla imbatível. Seguindo em frente, Django e Schultz precisavam se infiltrar na plantação de Big Daddy Bennett. Para isso, Django fingiu ser um escravo liberto, enquanto Schultz se passou por um comprador de escravos. Django logo identificou os irmãos Brittle na plantação e Schultz, com a ajuda de Django, os matou. Com os Brittle fora do caminho, Schultz começou a treinar Django como caçador de recompensas. Os dois formaram uma forte amizade. Durante esse tempo, Django contou a Schultz sobre sua esposa, Brunhilda, que estava na plantação de Calvin Candy. A próxima missão era resgatar Brunhilda. Para isso, eles precisavam se infiltrar na plantação de Calvin Candy, conhecida como Candyland. Eles se disfarçaram como compradores de mandingos, escravos treinados para lutar até a morte. Ao chegarem, testemunharam uma luta brutal entre escravos e conheceram Calvin Candy, um homem extremamente arrogante e cruel. Django e Schultz precisavam ser astutos para não levantar suspeitas enquanto planejavam o resgate de Brunhilda. A missão estava apenas começando, e a coragem e inteligência de Django seriam testadas como nunca antes. No caminho, eles testemunharam a crueldade de Calvin Candy. Candy, sem nenhuma compaixão, ordenou que um escravo fosse morto por cães ferozes. A brutalidade da cena deixou claro que eles precisavam ser cuidadosos. Ao chegarem à plantação, Schultz e Django finalmente encontraram Brunhilda. Ela estava cansada e assustada, mas ao ver Django, sentiu uma esperança renascer. Eles elaboraram um plano para comprá-la, fingindo interesse em adquirir lutadores mandingos
e Brunhilda como um bônus. Durante as negociações, Schultz e Django conseguiram enganar Khan e estavam prestes a finalizar o acordo. No entanto, Candy exigiu um gesto final: que Schultz apertasse sua mão. Schultz, indignado com a crueldade de Candy, recusou-se e, em um momento de tensão, sacou sua arma e matou Candy. O tiro provocou um tiroteio caótico. Django lutou bravamente, mas foi capturado e levado para ser punido. No entanto, sua determinação era inabalável. Com a ajuda de Schultz, ele conseguiu escapar e rapidamente voltou para Candyland, decidido a salvar Brunhilda e se vingar. De volta à plantação, Django estava implacável. Ele enfrentou Steven, o capataz cruel, e o matou. Depois, seguiu para eliminar os homens de Candy, um por um, até que a plantação estivesse em completo silêncio. A vingança de Django foi rápida e justa. Finalmente, Django encontrou Brunhilda. Com ela ao seu lado, ele colocou fogo na mansão de Candy, destruindo aquele símbolo de opressão. As chamas consumiram tudo, marcando o fim do reinado de terror de Candy. Com a missão cumprida, Django e Brunhilda, agora livres, partiram juntos. O sol se punha no horizonte, simbolizando um novo começo. Eles estavam prontos para uma nova vida, longe da dor e do sofrimento que haviam enfrentado. Essa história é sobre coragem, determinação e o poder do amor. Django e Brunhilda juntos superaram todas as adversidades e encontraram a liberdade que tanto desejavam. E assim sua jornada épica terminou. Não com tristeza, mas com a promessa de um futuro brilhante e cheio de esperança. Era uma vez, em 1858, um escravo chamado Django. Ele estava acorrentado com outros escravos, sendo levado pelos irmãos Speck. De repente apareceu um homem peculiar, Dr. Kim Schultz, que andava em um carrinho de dentista. Schultz era alemão e estava à procura dos irmãos Brittle. Schultz perguntou aos irmãos Speck sobre os Brittle e Django revelou que os conhecia. Rapidamente, Schultz agiu. Ele matou As Speck e feriu Dick Speck, libertando Django e os outros escravos. Schultz então comprou Django, mas não para escravizá-lo. Em vez disso, ele ofereceu uma parceria. Django ajudaria Schultz a encontrar os irmãos Brittle em troca de sua liberdade, pagamento e um cavalão. Django e Schultz começaram sua jornada juntos e chegaram à cidade de Daughtry. Lá, Schultz matou o xerife local, que na verdade era um criminoso procurado. Schultz explicou a situação ao marechal da cidade, mostrando um mandado de captura para provar que o xerife era um bandido. Com isso, Schultz recebeu uma recompensa. Schultz então propôs uma parceria a Django: capturar os irmãos Brittle juntos. Eles viajaram até uma plantação em Gatlinburg, onde os irmãos Brittle estavam. Django matou Big John Brittle, enquanto Schultz cuidou dos outros dois irmãos. Com essa missão cumprida, Schultz e Django se tornaram uma dupla imbatível. Seguindo em frente, Django e Schultz precisavam se infiltrar na plantação de Big Daddy Bennett. Para isso, Django fingiu ser um escravo liberto, enquanto Schultz se passou por um comprador de escravos. Django logo identificou os irmãos Brittle na plantação e Schultz, com a ajuda de Django, os matou. Com os Brittle fora do caminho, Schultz começou a treinar Django como caçador de recompensas. Os dois formaram uma forte amizade. Durante esse tempo, Django contou a Schultz sobre sua esposa, Brunhilda.
que estava na plantação de Calvin Candy. A próxima missão era resgatar Brunhilda. Para isso, eles precisavam se infiltrar na plantação de Calvin Candy, conhecida como Candyland. Eles se disfarçaram como compradores de mandingos, escravos treinados para lutar até a morte. Ao chegarem, testemunharam uma luta brutal entre escravos e conheceram Calvin Candy, um homem extremamente arrogante e cruel. Django e Schultz precisavam ser astutos para não levantar suspeitas enquanto planejavam o resgate de Brunhilda. A missão estava apenas começando, e a coragem e inteligência de Django seriam testadas como nunca antes. No caminho, eles testemunharam a crueldade de Calvin Candy. Candy, sem nenhuma compaixão, ordenou que um escravo fosse morto por cães ferozes. A brutalidade da cena deixou claro que eles precisavam ser cuidadosos. Ao chegarem à plantação, Schultz e Django finalmente encontraram Brunhilda. Ela estava cansada e assustada, mas ao ver Django, sentiu uma esperança renascer. Eles elaboraram um plano para comprá-la, fingindo interesse em adquirir lutadores mandingos e Brunhilda como um bônus. Durante as negociações, Schultz e Django conseguiram enganar Candy e estavam prestes a finalizar o acordo. No entanto, Candy exigiu um gesto final: que Schultz apertasse sua mão. Schultz, indignado com a crueldade de Candy, recusou-se e, em um momento de tensão, sacou sua arma e matou Candy. O tiro provocou um tiroteio caótico. Django lutou bravamente, mas foi capturado e levado para ser punido. No entanto, sua determinação era inabalável. Com a ajuda de Schultz, ele conseguiu escapar e rapidamente voltou para Candyland, decidido a salvar Brunhilda e se vingar. De volta à plantação, Django estava implacável. Ele enfrentou Steven, o capataz cruel, e o matou. Depois, seguiu para eliminar os homens de Candy, um por um, até que a plantação estivesse em completo silêncio. A vingança de Django foi rápida e justa. Finalmente, Django encontrou Brunhilda. Com ela ao seu lado, ele colocou fogo na mansão de Candy, destruindo aquele símbolo de opressão. As chamas consumiram tudo, marcando o fim do reinado de terror de Candy. Com a missão cumprida, Django e Brunhilda, agora livres, partiram juntos. O sol se punha no horizonte, simbolizando um novo começo. Eles estavam prontos para uma nova vida, longe da dor e do sofrimento que haviam enfrentado. Essa história é sobre coragem, determinação e o poder do amor. Django e Brunhilda juntos superaram todas as adversidades e encontraram a liberdade que tanto desejavam. E assim sua jornada épica terminou, não com tristeza, mas com a promessa de um futuro brilhante e cheio de esperança. Era uma vez, em 1858, um escravo chamado Django. Ele estava acorrentado com outros escravos, sendo levado pelos irmãos Speck. De repente apareceu um homem peculiar, Dr. Ginn Schultz, que andava em um carrinho de dentista. Schultz era alemão e estava à procura dos irmãos Brittle. Schultz perguntou aos irmãos Speck sobre os Brittle, e Django revelou que os conhecia. Rapidamente, Schultz agiu. Ele matou As Speck e feriu Dick Speck, libertando Django e os outros escravos. Schultz então comprou Django, mas não para escravizá-lo. Em vez disso, ele ofereceu uma parceria. Django ajudaria Schultz a encontrar os irmãos Brittle em troca de sua liberdade, pagamento e um cavalo. Django e Schultz começaram sua jornada juntos,
e chegaram à cidade de Daughtry. Lá, Schultz matou o xerife local, que na verdade era um criminoso procurado. Schultz explicou a situação ao marechal da cidade, mostrando um mandado de captura para provar que o xerife era um bandido. Com isso, Schultz recebeu uma recompensa. Schultz então propôs uma parceria de Django, capturar os irmãos Brito juntos. Eles viajaram até uma plantação em Gatlinburg, onde os irmãos Brito estavam. Django matou Big John Brito, enquanto Schultz cuidou dos outros dois irmãos. Com essa missão cumprida, Schultz e Django se tornaram uma dupla imbatível. Seguindo em frente, Django e Schultz precisavam se infiltrar na plantação de Big Daddy Bennett. Para isso, Django fingiu ser um escravo liberto, enquanto Schultz se passou por um comprador de escravos. Django logo identificou os irmãos Brittle na plantação e Schultz, com a ajuda de Django, os matou. Com os Brittle fora do caminho, Schultz começou a treinar Django como caçador de recompensas. Os dois formaram uma forte amizade. Durante esse tempo, Django contou a Schultz sobre sua esposa, Brunhilda, que estava na plantação de Calvin Candy. A próxima missão era resgatar Brunhilda. Para isso, eles precisavam se infiltrar na plantação de Calvin Candy, conhecida como Candyland. Eles se disfarçaram como compradores de mandingos, escravos treinados para lutar até a morte. Ao chegarem, testemunharam uma luta brutal entre escravos e conheceram Calvin Candy, um homem extremamente arrogante e cruel. Django e Schultz precisavam ser astutos para não levantar suspeitas enquanto planejavam o resgate de Brunhilda. A missão estava apenas começando, e a coragem e inteligência de Django seriam testadas como nunca antes. No caminho, eles testemunharam a crueldade de Calvin Candy. Candy, sem nenhuma compaixão, ordenou que um escravo fosse morto por cães ferozes. A brutalidade da cena deixou claro que eles precisavam ser cuidadosos. Ao chegarem à plantação, Schultz e Django finalmente encontraram Brunhilda. Ela estava cansada e assustada, mas ao ver Django, sentiu uma esperança renascer. Eles elaboraram um plano para comprá-la, fingindo interesse em adquirir lutadores mandingos e Brunhilda como um bônus. Durante as negociações, Schultz e Django conseguiram enganar Candy e estavam prestes a finalizar o acordo. No entanto, Candy exigiu um gesto final: que Schultz apertasse sua mão. Schultz, indignado com a crueldade de Candy, recusou-se e, em um momento de tensão, sacou sua arma e matou Candy. O tiro provocou um tiroteio caótico. Django lutou bravamente, mas foi capturado e levado para ser punido. No entanto, sua determinação era inabalável. Com a ajuda de Schultz, ele conseguiu escapar e rapidamente voltou para Candyland, decidido a salvar Brunhilda e se vingar. De volta à plantação, Django estava implacável. Ele enfrentou Steven, o capataz cruel, e o matou. Depois, seguiu para eliminar os homens de Candy, um por um, até que a plantação estivesse em completo silêncio. A vingança de Django foi rápida e justa. Finalmente, Django encontrou Brunhilda. Com ela ao seu lado, ele colocou fogo na mansão de Candy, destruindo aquele símbolo de opressão. As chamas consumiram tudo, marcando o fim do reinado de terror de Candy. Com a missão cumprida, Django e Brunhilda, agora livres, partiram juntos. O sol se punha no horizonte, simbolizando um novo começo. Eles estavam prontos para uma nova vida,
longe da dor e do sofrimento que haviam enfrentado. Essa história é sobre coragem, determinação e o poder do amor. Django e Brunhilda juntos superaram todas as adversidades e encontraram a liberdade que tanto desejavam. E assim sua jornada épica terminou. Não com tristeza, mas com a promessa de um futuro brilhante e cheio de esperança.